Pessoal, tudo bem? A gente é aqui da loja JT Eletrônicos, fica na rua Venâncio Aires 1111. A gente separou alguns produtos aqui da promoção da semana pro pessoal. A gente vai mostrar alguns produtos aqui. Vamos começar pelo fonezinho da JBL, né? Da JBL, ele é via Bluetooth, com entrada de cartão de memória. Tem várias cores, ele tem bateria interna, pessoal. Tá vendendo muito bem esse fonezinho aqui. Ele tá na promoção por R$ 79,90. Tem todas as cores. Branca, preta, filma aqui, né? Todas essas cores desse fone aqui, tá bom? Ele tá na promoção por R$ 79,90. Aí a gente tem na promoção aqui também os TV Box. Esse aqui é estourado em venda, né, pessoal? Esse aqui pode instalar aplicativo da Netflix, YouTube. Ele tem o sistema Android, pode baixar qualquer aplicativo nele. E na compra ele tá R$ 250 na promoção. Comprou um TV Box desse, ganha um mês do sistema IPTV grátis daí, no aplicativo da própria loja, tá bom, pessoal? Vem completinho, controle remoto, cabo HDMI. Esse aqui é estourado na venda. Esse produto aqui tá vendendo muito bem também, que é o produto de... Ele é um barbeador elétrico. Ele marca a bateria, a intensidade. Ele vem com os desenhos, ó. É muito bom vendido esse aparelhinho. Esse aqui tá R$ 129,00. A gente tem outros mais em conta também, depende do cliente, né? Essa aqui é a câmerazinha VR, que é a câmera para motoqueiro, para quem faz trilha, esporte. Ela é super resistente, né? Ó, pode filmar aqui. Ela vem um suportezinho em volta dela, no caso, né? Tem entrada para cartão de memória, fica tudo armazenado dentro dela. Essa daqui tá R$ 249,00. Esse aqui também, que é as câmeras de segurança, pessoal, é uma câmera que tá vindo agora bem prática, ó. Pode ligar ela direto na lâmpada, no suporte da lâmpada. Ela vem com a lâmpadazinha ou direto também na lâmpada de casa. Ela vem entrada com cartão de memória. Tem aplicativo nela também, que pode baixar o aplicativo e acompanhar pelo celular, remoto no caso, né? Essa aqui tá R$ 189,00, tá? Essa aqui agora, pessoal, também é uma câmera que ela é via solar. Ela recarrega aqui nessa plaquinha a bateria que tem dentro dela. Então ela não precisa ser ligada na luz, né? Pode baixar o aplicativo no celular também. Pode acompanhar via remoto, no caso, né? Tem que ter internet para poder acompanhar ela. Essa câmera aqui, ela tá R$ 599,00, né? Tem essa outra câmera aqui também, André. Essa aqui tu pode mexer ela aqui pelo aplicativo também. Ela pode filmar de noite ela também, no caso, né? Tem duas antenas para captação de Wi-Fi. Essa câmera aqui tá R$ 349,90. R$ 349,90. Tem sensor de movimento. Tem sensor de movimento também. Elas me falaram aqui. Essas caixinhas de som que chegou agora aqui, Mari. Diga uma pra gente ver a qualidade dessa caixinha de som. Essa aqui. When I lose control. Pessoal, essa caixinha acabou de chegar, é lançamento agora, tá? Ela tem LED também, né? Pode mudar de cor os LED, cartão de memória, auxiliar, microfone FM. Ela tá R$ 289,00, pessoal, essa câmera. Essa caixinha de som. Essa outra aqui também, pessoal, essa já tem também carregamento sem fio. Coloca o celular ali e ela recarrega o celular. É uma caixinha de som também, uma luminária. Tem todas as funções dela aqui, ó. Tem Bluetooth também, conexão Bluetooth, wireless carregamento, rádio FM, bateria interna. E ela é uma luminária também para o quarto. Essa tá R$ 369,00 daí, pessoal. Esse é lançamento também. Agora, aqui também a gente tem um videogamezinho retrô, pessoal, ó. Ele liga no HDMI e já tem filma lá. Vem dois controles sem fio. E lá já está conectado na TV ele, ó. Tem todas as opções de jogos antigos retrô, ó. Vai desde do PS1, Super Nintendo, Atari, Mega Drive. Tem, os videogamezinhos aqueles antigos de máquina, de ficha. Vamos entrar num aqui, no PS1. Aí tem vários jogos, pessoal. Acho que é mais de 10 mil jogos esse, né? É. Todos os jogos ali, ó. Vamos entrar no do Crash. Cada pasta tem um. Esse não precisa de internet. Só plugou na TV, ele já funciona, pessoal. R$ 269,90 esse, pessoal.
Tem vários jogos, no caso, né? E detalhe, ele é HDMI, né? Para as TV mais novas. Um abraço, então, Tá pessoal. Aqui a nossa loja fica na rua Venâncio Aires, 1111, ao lado do restaurante do Mário. Qualquer produto é parcelado nos cartão em 3 vezes sem juros ou até 12 vezes com a taxa da máquina, tá bom, pessoal? Um abraço aí.